Seja bem-vindo ao meu canal, aqui quem está falando é Caio. E hoje eu não postei vídeo. Eu postei vídeo. Eu postei vídeo. Não. E porque eu não postei vídeo, eu vou explicar hoje por que eu não postei vídeo e quais são os próximos vídeos. Eu vou dar spoiler dos próximos vídeos. Então assista o vídeo até o final e se inscreve. Bora, vem, bora começar. Eu não postei o vídeo porque o Ícaro tava editando e deu erro no vídeo, então a gente não pode editar. Eu excluí o vídeo, a gente vai marcar outro. Peraí. A gente vai marcar outro dia pra poder gravar o vídeo de novo, ele editar e postar. E o vídeo era de Gincana, o nome era Gincana Espacial, porque era o novo quadro do canal Gincana Espacial. Vem. É Gincana no Lucas. Olha. Mas a gente não postou esse vídeo porque deu erro. E o próximo vídeo vai ser muito especial. Você que assistiu o próximo vídeo, próximo sábado. Esse vídeo tá saindo tarde, mas tem que assistir o do próximo sábado, que vai ser bem legal. Você vai gostar. Eu aposto que você gostar. Vai gostar. E os próximos vídeos são 3 mil bolinhas na sala. Eu dei spoiler. Aí, bolinha de piscina. Também, não sei quanto de figurinha eu comprei. Aí, também vai ser Caixa Misteriosa. Também vai ter Gincana Espacial. Gincana Espacial em dupla. Gincana Espacial na rua. Vai ter muita Gincana Espacial. Então se inscreve no canal. Porque se você não se inscrever no canal, você vai ficar triste. É. Tô vendo, você já tá ficando triste. Se inscreve no canal. Inscreve no canal, não. Se inscreve sim. Ele falou pra não se inscrever porque... Mãe, é... vou dizer a minha mãe. Mãe, ele tá dizendo pra não se inscrever no canal. Vai se inscrever no canal, sim. É, pra se inscrever, tá vendo? Pra se inscrever, não. Então foi isso. Se você gostou desse vídeo, dos avisos e dos negócios importantes, você se inscreve no canal e deixa o like nesse vídeo e compartilha. E compartilha esse vídeo. E manda para todos os seus amigos para eles ficarem sabendo, se inscrever no canal para ficar legal. Aí todo mundo se inscreve, deixa like, compartilha. Vai ser muito legal! Ué! Me segue nas redes sociais. O link delas estão na descrição aqui. Na descrição tem várias informações legais. Você vai gostar. Então vai lá na descrição agora. Bom, galera, você está no meu canal. E eu espero você no próximo vídeo. Vai. Tchau!